campeonato. Não, mas. Bate pra cima. Chegou a hora, e agora vamos fazer um barulho. Com esperança nos olhos e o peito cheio de orgulho. Pra levantar essa bola, levantar a cabeça. Pra voltar a sonhar, pra que o sol apareça. Bate pra cima. Jovem com a gente vencer. Mas nos separa, mesmo contra a corrente. Nossa marcha não para. Nossos votos de mais prosperidade e saúde. Mais amor, mais justiça, mais atitude. Atenção! Top de 10 segundos para o lançamento oficial da Jovem Pan News Fortaleza. 92,9. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jovem Pan News. ZYC 422. Jovem Pan. 92,9. Esta é a Jovem Pan News Fortaleza. Jovem Pan. A rede da informação. Bem-vindo a uma nova realidade no mundo da notícia. Jovem Pan News, a rede da informação. Esta é a Jovem Pan News Fortaleza, 92,9. Pan News, um novo marco na história da informação. Gente, boa noite, meia-noite e 2 minutos. Estamos ao vivo diretamente dos estúdios da Jovem Pan News Fortaleza. Uma história de sucesso se escreve com profissionalismo, respeito ao público e credibilidade de conteúdo. É acreditando nesses conceitos que o Grupo Cidade de Comunicação lança oficialmente, a partir de agora, a Jovem Pan News Fortaleza. Uma parceria com a maior e melhor rede de rádios do Brasil. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à Jovem Pan News Fortaleza 92,9. A rede da informação já está no ar. Bate pra cima. Chegou a hora, e agora vamos fazer um barulho. Com esperança nos olhos e o peito cheio de orgulho. Pra levantar essa bola, levantar a cabeça. Pra voltar a sonhar, pra que o sol apareça. Bate pra cima. Com a gente vencer. Vem de coração aberto. Vem que o seu sonho está perto. Vem ser jovem. Bate pra cima. Juntos daqui pra frente. Nada mais nos separa. Mesmo contra a corrente. Nossa marcha não para. Nossos votos de paz, prosperidade e saúde. Mais amor, mais justiça, mais atitude. São mais de 4 décadas levando para você, ouvinte, uma diversidade de programação. Jovem, adulto, popular, notícia, promoção e interatividade. Tudo o que gosta de ouvir, você encontra aqui no Grupo Cidade de Comunicação. Estamos conectados com você em qualquer lugar. Grupo Cidade, o maior grupo de comunicação do Ceará. Bem-vindo ao Jovem Pan News, a rede da informação. Esta é a Jovem Pan News Fortaleza, 92,9. Pan News, um novo marco na história da informação. Nas melhores festas, os amigos reunidos pra curtir. Luz, câmera, free som. Na cobertura dos eventos, sua coluna social é free som. Todos os flashes e momentos, curtindo a vida, o registro é free som. O melhor da vida tem que ser celebrado e vivido. Free som. Bate pra cima.
Chegou a hora, é agora, vamos fazer um barulho. Com esperança nos olhos e o peito cheio de orgulho, pra levar.